Aqui é só dedada. Tem que bater aqui? Que bolão, óbvio, né, grande, é enorme. Eu vou cair fora aqui pra poder lutear ali e depois eu volto. Eu vou cair aqui, ó. Ai, eu tô muito splitado, vou morrer. Caraca, que bola tão bonito, cara. Que bolão gostoso. Que bolão, cara. Rapaz, que bola. Cara, respeite não, cara. Ai, Bruquinho, Bruquinho. Complicado. Eu também vou morrer lá porque eu tô sozinho, mas vamos lá. Vamos lá pegar airbox? Tem dois aí, tá? Eles não estão com arma boa, não. Eu tava de G7 só. Ô, louco, olha que ele me crava, velho. Ah, agora não sei em quem eu vou, velho. Esse é outro time, já tá com forte lá. Como não pegou esse tiro, velho? Ah, eu sou amigo de todo mundo, velho. Não quero rolo, não quero BO. Ai. Ui. Ai. Ah, cara, não, aí não. Um amigo... Eita, porra. Puta, você não tem nada, velho. Tem isso aqui! Ué? Ué? Nossa, eu não consigo matar o bicho aqui não, velho. O bagulho dele tava do lado de fora, tá? Veio pra sua direita, embaixo. É isso? Me encarrega. Me encarrega. Dá pra pegar o banner dele? Se fosse você, eu apostava no... Apostava hoje? Hoje mesmo? É, eu daí uma chance aí. Isso aí, pô. Pô, você não tem que me desculpar. Não tem que me desculpar aí, vou ter que lutear um pouco. Hein? Não, só vai, cara. Depois disso aí, você pode fazer o que você quiser. Ninguém que tem voz ativa pra nada. Meu Deus. Mas eu consigo fazer uma boa aqui já, véi. Mano, tem um monte de respawn beacon, véi. Você não tá ligado. É, eu acho que cada um nasce com um respawn beacon. Sim. Mas que essa porra serve aí? Tipo, além de pessoas amigos, nada? Nada, só é só amigo. Ah, então é isso, então. É isso. Muito obrigado, viu, senhor? É muito gentil. Imagina, imagina. Ah, puxa os dois, um só? É igual o outro, igual o normal, cara. Igual ao normal, sim, sim. Porra, cancela o competitivo aí, irmão. Tá jogando muito COD ele. Tá desde quando você vive os outros competitivos, moleque? Só mata. Ah, mas você tem que curar aqui dentro desse brego dego louco aqui, né, cara? É isso que é sad, tipo... Cura rápido? Eu queria um shieldinho pra mim, tá ligado? Nossa, cura muito rápido, velho. Ah, então vai ficar tendo um fight eterno aqui, então. Mas shield não tá curando, não. Ah, mas é que depois da vida. É, depois da vida. Você é burro. Você é burro. Ah, vou tomar um café do caos, que você me respeita, tá bom? É isso, cara. Ah, fica à vontade, cara. Mano, tinha um monte de loot lá dentro, vocês nem foram ver, hein? Ah, verdade, mano. Tô preguiça. Bom, bom desse bug aqui que eu posso agora falar que eu tenho uma herança aqui, que é meu terceiro braço. É um bagulho aí. Ou é o lustroso, né, mano? Anexado. É lustroso. Meu Deus. Ó, a 300 e o Devento é lindão, né, velho? Isso é louco. É, bem clean, né, velho? Sim, cara, a Eva também é linda. Eita porra. A Evona é linda também. O quê? Ah, é que tá dizendo ali 9 squads ali e não tem nenhum aqui na minha conta, cara. Não tô entendendo. Tá bugado esse jogo aqui. Tá bugado, morreu pro Blush. Primeiro que ele achou, ele morreu. Faz zip lá em cima, faz zip lá em cima. No topo. Ainda não tem, mas vai dar, confia. Ah, tá. Ó, não, não vou bater, não vou bater não. Sai daqui, pô. Quem sou o Homem-Aranha? Tchau.
Beleza, não, tranquilo, tranquilo. Não, você não, porque você vai deixar aqui, cara. Ah, lá, lá, tem cara, tem cara. Vai precisar da Zipper. Nice. Linda, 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 Zipper. Linda. Dá pra ficar aqui em cima dessa porra aqui? Não, dá pra ficar no mais high. Dá pra ficar aqui na real, tá ligado? Mas aí tem contagem. Aqui, ó. Eu não tô enxergando nada por causa da contagem, eu desci um pouco. Desci tudo aqui. Aí dentro. É, tô indo então, véi. Nossa, tinha caldo, caldo. Sim. Quebraram a Wraith aí na frente. Caust comigo muito low. Dá o Caust. Ah, eu tô entrando aqui, tomando dano, mas tudo certo. Cadê o outro? Recebe, recebe. Na vida, Wraith. Wraith, um tiro. Mata aí, cara. Que já foi, que já foi. Você tá finalizando o E? Não, tô finalizando no F. Finalmente, né, cara? Herança pro melhor personagem do jogo, né, mano? Finalmente. Não aguentava mais. A herança do Pathfinder já saiu faz tempo. Obrigado, Odeador! Tem cara vindo aí, não tem, não? Olha, cara, essa herança aí tá muito bonita mesmo. Derretido. Todo mundo derretido, véi. Ah, vou jogar um bagulho aqui. Ah, não tem shield, velho. Ó o cara aqui. Credo. Ah, mano, perdi meu shield, velho. Nem fudendo. Aqui, ó, que tem outro que eu mirar, não. Nossa, quebrado, dei 60 nele já. Quero uma mira, velho, tá sem mira. Não tem mira no jogo também? Nesse modo? Tem. Peguei portal. Quase quebrado o cripto. São quantos? Acho que são dois, pelo menos. Down. Ah, voltei pro portal, mano. Beleza, a rede tá aqui. Correu pra lá. É que eu tô indo pra C, vou encontrar ela aqui do mesmo jeito. De boa, cara. E assim, estratégia, entendeu? Ah. Aqui, ó, desceu. Esse modo aqui ele vai fechando, guys. Aqui. E dentro dessas bolas aqui, tá ligado? Essas bolas azul aqui. Desceu de novo. É onde você cá. Rila sua vida e seu shield, mano. Não tem vida, não tem shield. Tem que ficar aqui dentro dessa área pra você se rilar. É uma da hora, mano. Ela tá embaixo, tá? Embaixo. Embaixo. Dei 15 shield de roxo. Vi uma zip, tá no segundo andar. That's the last of that squad. Ó, outro squad tá aqui. É isso então, cara. Pena que eu não tenho uma mira, mas tudo bem. Ah, não vou gastando bala não, eu vou gastar minha ult dentro de vocês. Né? Quebrado aqui dentro. Na vida aí. Sim. Tem um no topo. Tem um no high. Tem uma Wraith aí dentro. Ah, que porra é essa aqui? Mano, pensei que era você, velho. Cadê a Wraith? Só que high sem vida, né? Mano, eu olhei um miragem, falei, deve ser o Bruno, né? Caralho, que é. Esse modo aqui é bom mesmo. É mais ou menos. Nada te agrada, né, seu ingrato? KKKK. Sim. Eu tive razão, mas eu não. Nossa. Eu sempre tenho razão.